busto dela está no museu, lá no, na, como eu falei, lá na, na Alemanha. Eu visitei esse museu, eu vi esse busto. Só que os egípcios ficam cobrando, porque foi roubado. Foi roubado o busto dela. É linda, ela é linda. Ela é da 18ª dinastia, não. Era 18ª, né? Depois dele vem o... Ele foi pai do Amurab, do... Meu nome? O que veio depois dele, olha aí, Carlinhos. Do Akhenaton. Tutankhamon. Depois dele vem o Tutankhamon. Mas, eles usavam as pirâmides ainda, não? Não, de jeito nenhum. Tutankhamon foi no hipogeu que eles encontraram. O Tutankhamon foi encontrado onde? Pirâmides, é na quarta e na quinta dinastia. Tutankhamon é na 18ª dinastia. Eles não usavam mais as pirâmides? Não, as pirâmides foram muito antigas, tem quase 3 mil. No Egito Antigo, nas primeiras dinastias. A quarta e a quinta dinastia começou. Antes eram as mastabas. O que eram mastabas? Eram capelas funerárias, antes das pirâmides, os primeiros faraós. Aí eles foram botando uma capela em cima da outra e inventaram as pirâmides, que é como se fossem capelas uma em cima da outra. Chamavam mastabas. Aí depois das pirâmides, lá no Egito foram encontradas, ainda tem 80 pirâmides, eram 100 pirâmides, ainda tem 80, porque tem umas pequenininhas, né? Aquelas três, Quéops, Quéfre e Miquelino são as mais importantes. Mas tem muitas pirâmides ainda. Aí depois inventaram hipogeu, porque saqueavam as pirâmides. Aí eles inventaram, eles abriam na rocha os túmulos, na própria rocha, e faziam como se fosse um apartamento, porque eles enterravam até com carruagem, todo o ouro que eles tivessem. E a... Eu assisti aquele filme, Ana. Assistiu, né? Bem legal. Eles enterram tudo, né? A família todinha. Ali já não é nem faraó. Ali era era que eles chamavam nomarcas, sacerdotes nomarcas. Também queriam ser... Quem tinha dinheiro fazia a mumificação para ter outra vida. Os pobres não tinham vez, porque tinha que mumificar para ter outra vida. Então, os que tinham dinheiro faziam mumificação e eram enterrados nesses túmulos, mas os pobres... Eles mumificavam até leão, né? Achando que era gato. Leão. Eu assisti. Assistiu legal, né? Isso aí foi agora, recente. Isso aí são as escavações, porque a paleontologia tá nos poeiros. Ainda vão descobrir muita coisa. Sim, diz, Ramiro. Tu tá assistindo Viking? Eu assisti o começo, mas eu parei. Porque o problema é que eu tô escrevendo. Eu gostei, assisti só o começo, então não continuei, não. Agora, não é, eu me interesso mais, Raimundo Luiz, por documentários. Porque esse tipo de filme, tudo bem, me interessa tudo, mas é ficção, né? É ficção baseada no fundo. Sim, mas é baseado em fatos reais, né? Não. Os reis realmente existiram, por exemplo, da Inglaterra. É, isso, exatamente. Esses reis todos existiram. Pano de fundo é real, pano de fundo. Mas a história criada é a ficção. Isso é aquilo ali. História é ficção. É, mas eu gostei, achei muito bem feito, né? Eles retratam muito bem. Agora eu não terminei de ver, não, porque eu estou escrevendo ainda. É muito longo, é muito longo. Eu lançaram uma temporada agora e eu comecei a rever desde o início. Ainda nem terminei ainda o que eu já tinha visto. Então, eu fui assistir um filme sobre Luís XIV, da França. Aí quando eu vi que tinha coisa errada, aí eu não gostei. Porque também eles dizem. Eles botam para poder ficar, né? Eles não vão contar a sua história como é. Para poder ficar mais interessante, eles inventam coisa. Eles inventam. Agora, essa história do rolo é real? Na França? Sim. Na França, o quê? Sim. É. Não. Ele teve um viking que foi casado com a filha do rei. Não, isso aí eu não vi ainda, não. Não sei. É o rolo. Ele vai contar. O Gustavo disse que é fato. Mas eu queria ver, você já ouviu falar nisso? Eu não ouvi, não.
Quer dizer, o rolo, na realidade, no filme Viking, é ficção. Sim. Mas a história diz que teve um Viking. É, teve... Eles misturam a ficção, aí eles criam coisas que... Agora, não... o nome parece estar correto, era rolo mesmo. O nome desse era, virou conde, né? Na França. Agora, que ele era irmão do... Pois é, eles podem fazer isso aí, porque não é documentário, ele não tem compromisso com a verdade mesmo, com a história. É o pano de fundo que é o pano de fundo. Agora, muito interessante, o problema é que eu tô vendo uma velocidade mais rápida, né? Eu assisti foi tempo, mas depois eu não continuei mais não, porque... Agora, é longo demais. Eu tenho um compromisso para escrever toda semana para o Jornal do Médico. Aí eu tenho que pesquisar muito, eu levo 3 dias lendo um monte de coisa para escrever, como esse agora, o Código de Hammurabi. Eu li foi o código todinho para poder escrever, porque o Código de Hammurabi, ele tem lá uma sentença com relação à atividade médica. Então, por isso que ele vai sair no meu livro. É uma obra de arte? Tem. Não sabia não, pensei que fosse só leis. São leis com relação à atividade médica. Leis disciplinando a atividade dos médicos, que poderiam até ter as mãos cortadas se eles fizessem uma cirurgia, por exemplo, e a pessoa morresse. Entendeu? Tem várias coisas lá, vai do... São 282 leis. Agora, o Hammurabi, no epílogo, que ele não é bobo, ele já diz que é enviado de Deus, sabe? E é esculpido lá em cima, ele recebendo do Deus Sol o código. Então o povo já obedecia aquilo ali. Eles eram politeístas? Eram politeístas, sim. Olha, os únicos que foram monoteístas foram os hebreus. Mas peraí, quando teve o Império Persa, porque os hebreus, eles foram... Eu li também todos os achados dos hebreus. Eles foram escravizados, tanto no Egito quanto na Babilônia. Quando eles estiveram na Babilônia, eles foram escravos muito tempo. É lá que tem a história de Noé, tudinho, porque eles ouviam. Tem essas histórias. O Gilgamesh, que foi que escreveu a primeira epopeia, que é o dos babilônios, ele conta várias histórias, porque vão se misturando, né? Agora, quando Ciro, o Império Persa, domina a Babilônia, porque o Império Persa acabou com o Império da Babilônia, foi o que aconteceu? Eles libertaram os judeus. Foi Ciro que libertou. Aí eles voltam para a terra de Canaã, que é a terra dele, a Palestina. Só que como eles passaram muito tempo no Império Persa também, até serem libertados, o Império Persa, eles eram monoteístas. Mas eles eram monoteístas porque eles acreditavam em dois deuses, um deus do bem e um deus do mal. Quer dizer, eram monoteístas assim, os persas, né? E aí, dizem que a religião, que a Bíblia, por isso que fala no demônio, o Velho Testamento, entendeu? Quando eles escreveram a Bíblia, depois que eles foram libertados, eu mandei tudo para a Lúcia achou ótimo. Olha, agora é aqui, eu não estava vendo. Então, essa coisa de Deus e o demônio, isso vem dos persas. Entendeu? Agora, Cristo é outra história. Cristo é o Novo Testamento. Estou falando do Velho Testamento. Velho Testamento. Cristo é Novo Testamento, né? Sim, mas a época do Código de Hammurabi foi muito antes do Hebreu. Não, é muito antes. O Código de Hammurabi antecede as leis bíblicas. Quais eram as leis bíblicas? Os 10 mandamentos. A tábua da lei. Cada povo tinha que ter suas leis para controlar. Foi muito depois. O Código de Hammurabi tem quase 2.000 anos antes de Cristo. Entendeu? Quando eles foram, a Bíblia foi escrita, e a Lúcia sabe de tudo isso, porque ela já viu, porque eles fizeram escavações, já descobriram tudo. Não foi por Moisés, não. Eles iam passando de boca a boca, eles iam passando a história deles. Até que teve, depois que o Ciro libertou, porque o Império Persa, Ciro foi que libertou, que eles foram para a Babilônia, eles escreveram a Bíblia. A Bíblia foi um negócio tão fantástico
aqui, chegou lá no Egito, começou a se espalhar, todo mundo copiava a Bíblia. E chegou até nós como o livro mais lido do mundo. Ana, o Código Hammurabi foi escrito em 1780 a.C. Exatamente, é isso que eu estou falando, 1780, por aí, porque... Eu tenho que falar 4 mil anos antes de Cristo. Não, 4 mil é ao todo, quase 4 mil ao todo. É 1700 e alguma coisa antes de Cristo. É a mesma época dos gregos, né? Não, o grego é muito pra... Raimundo Luiz, é assim. Ali onde é atual Iraque, é o berço da civilização. Era os primeiros povos... Mesopotâmia. É a Mesopotâmia. É onde hoje é o Iraque e alguns países... Era uma região entre os rios Tigre e Eufrates. Tigre e Eufrates. Por quê? Desenvolveu ali... Uma civilização, porque era na beira dos rios, como no Egito, ao lado do Nilo, como no Rio Amarelo na China e na Índia o Rio Indo. Foram quatro civilizações, mais ou menos concomitantes, foram as primeiras civilizações. A Grécia não era nada, a Europa não existia. Esses são mais antigos, entendeu? Muito mais antigos. Mas eu perguntei na época de Hammurabi, porque depois, né? Não é no início. Hammurabi é muito antes. É? Muito antes. Muito antes dos gregos? É, muito antes. Raimundo Luiz, a civilização grega ela vai florescer 400, 500 anos antes de Cristo. Hammurabi é 1780 antes de Cristo. A Mesopotâmia já existia. Hã? E antes do Hammurabi já existiam outras pessoas na Mesopotâmia. Olha, Hammurabi, ele já foi dos amoritas. Antes teve os sumérios, depois teve... Foram vários povos que povoaram ali a Mesopotâmia. Primeiro foram os sumérios. Eles não constituíram império, mas eles constituíram a cidade, várias civilizações, cidades e estados. Aí depois dos sumérios veio os acádios. Sumérios e acádios foram importantes. Aí depois vem os amoritas. Os amoritas é o Hammurabi, que foi rei. Era amorita, Hammurabi. Aí depois vem os assírios e os caldeus. Os assírios é o Sargão. Aquele Sargão II foi importante. Agora, quando chega nos caldeus... Agora eles ficam brigando. Porque aí depois eles vêm... O Império Assírio se expandiu para além da Mesopotâmia. Mas quando veio o Império Persa, veio com tudo. Os persas dominaram a Mesopotâmia e o Egito. Dominaram uma extensão imensa ali. Mas o primeiro império da humanidade, sabe qual foi? O primeiro império foi dos Acádios. Eles constituíram o império ali na Mesopotâmia. Agora, tem a história da Mesopotâmia também, é muito interessante. Agora, eles não tinham, praticamente não tinham pedra, era tijolo, né? Aí as cidades se desmancham com tijolo. Mas tinha um bloco de argila que foram enterrados. O próprio Código de Hammurabi é uma rocha, que tem quase 4 mil anos, se você considerar depois de Cristo. Mas o império do Gengis Khan não foi um dos primeiros, não? Isso foi depois, não. Gengis Khan é mais recente, né? É, foi muito depois. Já é mais ou menos 500 anos. Ele foi o maior na época da Grécia, né? Foi o Mongol. Foi o Mongol. Foi muito depois. Gengis Khan foi junto com a Grécia, né? Foi. Aí depois de Ciro, aí a Grécia começa, depois do Ciro a Grécia começa a florescer. Aí depois tem Alexandre Magno. O Alexandre... É bem depois, exatamente. Eu já estou mais na frente, né? O Roberto está entrando aí. Pois é. Então, o Código de Hammurabi, eu pesquisei bastante, eu fiz um texto explicando o Código de Hammurabi. Eu vou compartilhar depois com vocês. Porque deu trabalho. Eu li o código todinho, Gorete. Tem negócio de Hammurabi, né? Hammuraba. Eu quero os problemas daqui para resolver. É, vamos ver. Deixa eu ver. Hammurabi. Hammurabi foi. É
Roberto é louco para saber, porque ele, como advogado, sabe logo o que é o Código de Hammurabi. Ele conhece bem, né, não, Roberto?